pós-treino, cada uma que eu encontro. Agora eu vou revelar o segredo do Pedro. Pedro, o que você tá tomando aí? Isso aqui é whey de trigo. Muito boa tarde, senhoras e senhores. Estaremos hoje, ao vivo, às 20 horas, horário do Brasília, respondendo todas as perguntas sobre medicina e qualquer outra situação esquisita no Instagram da clínica, que eu vou colocar aqui embaixo. Te espero lá. Falar mais ou menos uns 20 minutos ao vivo para todo mundo que quiser fazer perguntas dos mais variados temas, principalmente temas médicos, pelo amor de Deus. E é isso, então mais ou menos umas 8 horas, espero vocês. Bom, pessoal, vamos lá. Às 8 horas, então, eu estarei no Instagram da clínica, né, para poder divulgar o Instagram, porque lá a gente vai postar todos os tratamentos, tudo que acontece aqui na clínica. Em breve vai ter muita coisa lá. Então vou. Pessoal, passando para avisar que atrasarei 15 minutos as minhas perguntas ao vivo e resposta. Ui, por conta desse ser humano aqui que me chamou para uma reunião extraordinária e urgente. Peço compreensão a todos. Muito obrigado. Meu dia, eu vim aqui conhecer a clínica nova do meu brother, Pedrão. Agora vamos conhecer aqui a sala. Vamos. Uma sala básica que ele está aqui, com a vista fraca, mas a melhor parte da sala, com certeza, desde que o voador tinha que ser Pedrão. Whey de trigo. Meu dia, eu vim aqui conhecer a clínica nova do meu brother, Pedrão. Agora vamos conhecer aqui a sala. Vamos. Uma sala básica que ele está aqui, com a vista fraca, mas a melhor parte da sala, com certeza, desde que o voador tinha que ser Pedrão. Extraordinário nada, os chamões. Olha a vistinha chata, esse consultório tá difícil. Eu vou armar uma rede aqui com um bom paraibano, para ver enquanto ele atende, eu fico aqui só na consultoria ginecológica aqui. Irmãozão, sucesso, viu? Aqui é sucesso. Finge que tá arrumando o cabelo, mostra o bíceps. Isso. Nada mal, né? Atropelei você, né, irmão? Meu Deus, se acha. Se acha. Arruma o cabelo. Parecendo um doido. Olha isso. Cara, tá boa pra fazer uma foto essa hora, gente. Depois de 12, 14, sei lá quantas horas de trabalho.